Bem-vindos ao Café com Ela, preparados para uma temporada cheia de conversas descontraídas, histórias inspiradoras e momentos incríveis. Eu sou Vânia Santana e estou animada para apresentar a primeira convidada da segunda temporada, Andréia Rezende. Ela é analista de perfil comportamental e facilitadora do método Luiz Rê. Andréia, seja bem-vinda ao Café com Ela. Nossa, eu agradeço muito. E eu fico muito feliz de estar aqui pelo convite e de saber que algumas pessoas já estão tendo esse despertar, né, pelo método, curiosidade. Então, eu agradeço de coração de estar aqui hoje, poder compartilhar um pouquinho esse momento. Quem é você em um simples cafezinho do dia a dia? Um simples café. Eu sou Andréia Rezende, eu sou farmacêutica, eu sou empresária, eu sou mãe, eu sou avó, eu sou analista de perfil comportamental e sou agora, menos de um ano eu formei na formação no método da Louise Hay, que você pode curar a sua vida. E como o método da Louise Hay surgiu na sua vida, a ponto de você se tornar uma facilitadora? Gente, é muito incrível contar essa história. Foi em 2018, eu cheguei do método CIS, através do Paulo Vieira. E quando eu cheguei, na minha mesa tinha um livro. Você pode curar a sua vida. E aquilo me chamou muita atenção. Porque eu, como farmacêutica, né, vendendo medicamentos, vendendo saúde... E eu pensei, como que a gente pode curar a nossa vida? Olha o tanto, se realmente esse livro, se nós mesmos podemos curar nossas vidas, então não tem morte, não tem doenças, né? E aquilo me encantou e fiquei muito curiosa com aquele livro e parti para ele. E quais foram os desafios que você enfrentou ao começar a aplicar o método em sua vida e como você superou esses desafios? Bom, eu conheci esse livro em 2018, depois veio a pandemia e durante a pandemia, todos nós ficamos com muito medo. As pessoas colocaram medos em nós sobre essa doença, que as pessoas estavam morrendo, que a gente não podia ter mais contato com uma pessoa, com outra, e eu comecei a entrar em pânico, né? E eu, como farmacêutica de linha de frente, a gente vendo médicos morrerem, enfermeiros morrer, pessoas morrer, e aquilo foi, eu fui juntando uma dor no ombro que eu não tinha explicação para aquilo, e o medo foi tanto que tinha dia que eu chegava para trabalhar, eu não dava conta de tanto peso nos ombros, e que aí eu comecei a ler aquele livro e nada mais, nada menos que a gente estava com medo. E quatro sentimentos que envolvem medo, o ressentimento, a culpa e a crítica, que são formadoras de nossas doenças, do nosso emocional. Através do nosso emocional, através desses quatro sentimentos que provoca todas as nossas doenças. E como você vê a sua evolução pessoal, né, a evolução na sua vida, a partir do momento que você põe em prática o método? É uma busca constante e infinita. Isso aqui não é a falar assim, ah, eu vou curar a minha vida agora, nesse instante. Não. É um processo contínuo, é uma busca infinita, porque a todo tempo nós estamos passando por situações. Nós temos famílias, nós temos trabalhos, né? E isso envolve tudo, sentimento, pessoas, e a gente tem que entender disso. E como o método pode ajudar as pessoas a liberar as questões emocionais e as questões psicológicas, já que, igual você citou, na pandemia... Veio muito a questão psicológica, muito. Que afetou também a questão emocional. Claro. Então, como esse método faz as pessoas a se curar? Nós temos mais de 65 mil pensamentos por dia. Quais são esses pensamentos que nós estamos tendo?
Durante esses pensamentos, você pode parar um pouquinho e verificar realmente o que que você está pensando e o que que está atraindo para você mesmo. Então, quando eu detectar que eu estou pensando que eu não dou conta, que eu não sou boa o bastante, que eu estou com medo, Então, eu sei que eu posso vigiar esse pensamento e eu posso transformar ele em afirmações positivas. Então, se eu estou com medo, eu posso transformar essa frase em uma afirmação positiva e que eu posso estar pensando ela 65 mil vezes por dia. Eu posso pensar que eu estou segura, que eu sou divinamente protegida onde quer que eu vá, que todas as pessoas em volta de mim ou do meu trabalho estão seguras, né? Então, a gente pode mudar esse pensamento. E qual o diferencial desse método com outras abordagens terapêuticas? Através do método, nós temos também várias outras ferramentas. Uma delas é você fazer as afirmações positivas. Sair do negativo e passar para ser mais positiva. Porque hoje você vê muitas pessoas reclamando, né? Colocando culpa em outras pessoas. E nós temos que lembrar que nós somos autorresponsáveis. Nós somos responsáveis por tudo que está acontecendo conosco. E se está acontecendo alguma coisa comigo, Vânia, o problema não é você. Ah, eu estou no trabalho lá, eu estou colocando culpa em você. Epa, não é ela que está fazendo as coisas, sou eu. Então, nós temos que ser autorresponsáveis. E tem várias outras ferramentas, né? A gente tem o workshop para a gente trabalhar cada sentimento. A gente tem o retiro, eu ministro o retiro. Tem os meses, né, que nós marcamos. E 2 dias da semana, é sábado e domingo, é você totalmente conectada com você mesmo. E o bom que dessa ferramenta que a Louise Hay mostra pra gente, em que eu não tenho que cobrar nada a você, sabe, Vânia? Eu não tenho que chegar pra você e falar assim, Vânia, você tem que fazer isso, papapá. Não, eu só te mostro as ferramentas e vai depender de você. Aliás, tudo depende de você. Não, eu só estou aqui para passar as ferramentas, mas vai depender só de você. E se você está disposta a aceitar, porque ainda tem pessoas que não aceitam, né? Não estão prontas para esse momento do despertar, do autoconhecimento, do amor próprio, da autoestima, né? Então, assim, eu te faço a pergunta, Vânia, qual a pessoa mais importante da sua vida? Na minha vida? Na sua vida. É meu filho, depois eu. Tá, todas as perguntas, assim, todas as pessoas. E que não é assim, Vânia. A pessoa mais importante dessa vida é você. É você. Você que tem esse dom de amor, de vida, é você. Depois, para você, o seu filho é importante? É. Mas aí nós temos que pensar, se você tem um filho, é porque você teve outra pessoa para ter ele, não é? Sim. Então, a pessoa depois importante é o pai do seu filho, não é verdade? E depois é quem? É os filhos. Entende? Sim. Então, se a gente pensar bem, né, nesse raciocínio, se a gente também não se amar, como a gente vai amar do próximo? Né? Como eu vou distribuir amor ao meu filho, ao meu esposo, à minha família, se eu não me amo? Se nem você sabe o que é o amor, né, Vânia? Porque a pessoa mais importante é quem agora, Vânia? É você. Então, olha só, se eu não tenho nem amor comigo mesmo, como eu vou ter amor para dar para o meu filho, para os meus funcionários, para o meu marido? Como eu vou ter respeito comigo? Como eu vou dar respeito? Se nem comigo mesmo eu tenho. Se nem amor eu tenho comigo mesmo. Como eu vou dar carinho? Se nem carinho comigo mesmo eu tenho. Não é verdade?
E como as pessoas recebem isso? Agora nós temos que entender também quais são os tipos de amor que nós recebemos. Porque as pessoas, nós não fomos ensinados desde criança, lá na nossa grade de escola, lá na primeira série, como tem a grade, né, das matérias. Português, matemática, ciência. Nós tivemos lá amor. Não é verdade? Amor tem que ser igual à educação financeira que estão querendo introduzir. Porque quando nós não nascemos, você olha, imagine quando a gente bebezinho. Nós não somos puro amor? Não chega a ser inocente quando bebezinhos, quando criança? Nós não somos inocentes? Somos. E quem coloca em nós que nós não devemos nos amar, a crescer, a ser o que somos? Nós não somos ensinados. Talvez nossos pais nem tiveram amor. Qual é o tipo de amor que nossos pais tiveram, que estão passando? Eu não estou aqui para culpar pai e mãe. Eu estou aqui para falar sobre o amor. E o nosso amor começa agora. A partir dessa conversa que nós temos, você vai refletir de outra forma agora. Você vai levar em sua mente, e que você vai começar a entender que a pessoa mais importante agora é você. E o que que eu tenho que fazer agora? Quais são os amores que você recebeu do seu pai e da sua mãe? O que que você ouviu do seu pai e sua mãe? Aliás, assim, nós temos que lembrar, Vânia, eu não te conheço, então assim, nós temos que lembrar também que tem pessoas que não tiveram pai nem mãe. Você teve seu pai e sua mãe presente? Sim, tenho. Então, você tem pai e mãe. Porque agora, Vânia, eu vou dar uma posição. Eu entendi que eu fui abandonada pelo meu pai. Não que eu fui abandonada porque ele saiu de casa. Porque quando criança, eu entendi assim. Porque ele era caminhoneiro e ficava 10, 15 dias fora de casa. E aí eu ficava assim, cadê meu pai? Cadê minha mãe? Eu tenho, sim, tem mãe e pai. Mas você entende? Quando a gente criança, quando tem reunião nas escolas, a gente não sente falta do pai e da mãe lá? Sente. Você sentiu isso, né? Minha mãe era muito presente nas reuniões, né? Meu pai trabalhava fora, então ficava a cargo da minha mãe. Então você identifica um pouco com a minha história? Sim. Do seu pai ter um pouco assim, saiu um pouco da sua vida para trabalho. Eu não estou culpando, é porque é o trabalho dele, é como a gente entendeu essa mensagem. Uhum. Entende? Sim. Então a gente chega em um ponto que a gente sente abandonada, excluída, né? Quem que não foi excluída na escola hoje? A gente tem os bullying ainda. E o quanto de bullying nós não já passamos na escola? Aí você se sente lá abandonada, rejeitada, excluída da rodinha de amigos, não é verdade? E que esse sentimento nós temos que resolver muito, igual você falou que tem pai e mãe. Então, quem tem, assim, quem não, e ainda tem gente que foi abandonado pelo pai, abandonada pela mãe, ou que a mãe morreu, ou que o pai morreu, isso também é uma forma de abandono, né? E como ela cresceu? Qual o sentimento que ela qual foi a mensagem que ela entendeu desse sentimento, entende? E essa mensagem que nós entendemos é onde que em vida adulta ela se reflete. Reflete num vício, numa insegurança. Porque o vício a gente pode pensar no álcool, nas drogas, nos medicamentos, né? Porque a depressão também, hoje a gente vê muita depressão, ansiedade, reflete em sentimento de abandono, de exclusão, em comida, porque a comida também é um vício. Porque se você come tanto, aquela compulsão, e eu também tô disciplinando isso, porque o meu sentimento de abandono me resulta em insegurança. E eu, desde criança, eu venho... hoje eu estou amiga da balança, mas eu já tive muito problema com a balança, entende? Então assim, então eu vim nessa busca
Eu estou nessa busca ainda e ajudo outras pessoas a acharem essa solução. E nessa busca, nesse encontro, nesses encontros que você falou que faz, né, ela, como você é uma facilitadora, você vê, você identifica um público maior feminino? Porque quando você fala de amor, né, e aí você fala a relação entre os pais, entre a mãe, entre família, né, é comum, infelizmente, ainda achar que o homem não pode ter sentimentos, chorar. Então, assim, você vê que essa busca pelo amor, pelo autoconhecimento e pela cura, ela está mais voltada à mulher? Você fez uma ótima pergunta. Na verdade, as mulheres estão mais abertas. Os homens ainda têm alguns receios de se abrir, de falar. Eu ministrei um curso de auto-perdão no CDL e que eu tive a presença de 6 homens. Gente, o depoimento deles foram fantásticos. Por quê? Porque eles têm aquela crença, né, de que homem não pode chorar, de que homem tem que ser firme, né, tem que ser macho, não pode mostrar fraqueza. E que, na verdade, nada mais, nada menos que um ser humano. Eles têm as mesmas qualidades e sentimento que a mulher tem. E eu te falo que eles têm até mais. Eles têm até mais insegurança do que as mulheres. Só que eles não estão assim dispostos a se abrir, a falar. Eles são mais reservados. Mas é um desafio para mim. Quando eu voltei do método, eu falei para mim mesmo que eu ia ajudar esses homens a superar isso, de se abrir, de ter coragem, porque isso é coragem, né? Coragem de chegar e falar assim, eu realmente, eu curei isso, eu detectei isso, igual no workshop de perdão, um dos meninos falou assim, Andréia, você que imagina o que nós passamos, mas por causa dessas, mais essas duas crenças que homem não chora, e que homem não, não dá mole, né? Não dá braço a torcer. Que isso é crenças e que eles mesmos estão quebrando isso aos poucos, né? Eu vejo... então, assim, eles estão começando a despertar. Eu tenho muitos seguidores homens, mas isso é com o tempo, né? Que bom. Então, e com tudo que você me fala aqui, a gente pode afirmar que a nossa saúde física, ela está diretamente ligada às nossas emoções e aos nossos pensamentos? Com certeza, totalmente. Qualquer doença que você vir falar aqui para mim, eu te falo qual que é um daqueles 4 sentimentos que eu te falei que está envolvido no emocional. A gente pode até verificar que quanto mais a pessoa equilibrada emocionalmente, menos doente ela fica. E a prática da afirmação positiva, como ela está ligada também na nossa vida, no nosso emocional? E como você nos explicaria essa prática da afirmação positiva, ela não ser só, como eu poderia falar, da boca para fora, ela ser mesmo aquela afirmação do coração? No meu Instagram eu coloco muito conteúdo, inclusive eu coloquei recentemente uns conteúdos. E que até quando eu fui gravar, Vânia, eu tive dificuldade. Por quê? Porque eu fui gravar falando afirmações positivas para você sair para o trânsito, você saindo de casa. Você vai para a faculdade, você vem para o trabalho, você vai para a sua casa. Quais são as afirmações que eu devo emanar? Então eu fiz desde o despertar, a hora que você abre os olhos, desde a hora que você vai escovar os dentes, desde a hora que você vai usar o vaso, o momento que você vai se vestir e que você vai sair. Então assim, quando eu fui gravar para falar das afirmações para o trânsito, até eu choquei. Porque você sai, Vânia, o que você pensa a hora que você entra dentro do carro e vai para a faculdade ou para a escola, um supermercado? O que você entra e fala? O que você pensa a hora que você já entra? Vamos lá. Nossa, esse trânsito já tá horrível.
Monte só tem carro, mais carro do que gente, eu não vou acabar pra estacionar. Oi! E eu vou falar pra você que muda totalmente. Eu estou entrando agora dentro do carro e eu estou divinamente protegida e guiada a todo instante. E por onde eu passo, só tem motoristas maravilhosos. E eu emano, quando eu fui falar que eu emano amor aos... A gente emana amor aos motoristas? Emana? Você já lembrou algum dia de... Normalmente não. Não, não é? Então, até eu, quando eu fui gravar, eu fiquei assim, eu não conseguia falar. Ah, mas eu não... O que, que a gente fala quando a gente vai passar e putra? Aquele filho da pi, né? Aquele motoqueiro, nossa, e aquele véio no carro, aquela véia, não é assim? Você não sabe dirigir, não? A gente já sai estressado de casa, a gente já sai com pensamento negativo. Não é verdade? Então, a partir de quando eu gravei, eu também tive que me disciplinar. Porque aí, Vânia, agora você vai ver lá no meu Instagram, não, eu vou lá no Instagram da Andréa olhar como que é ao dirigir. Como que é para eu vir ao trabalho? Eu estou divinamente protegida, guiada, né? No meu trabalho só tem pessoas boas, amorosas. E olha o quanto vai mudar isso. Além do trânsito, né, que você citou agora, eu falei, nossa, aonde mais você aplica o método na sua vida? Em todo lugar. E se eu vou, às vezes, num restaurante, eu já emano amor, pessoas boas, comida maravilhosa, entende? Atendimento perfeito. Quando eu acordo, também, eu tenho lá no meu Instagram, desde o acordar, eu fiz um ressentimento. Muitas pessoas estão falando sobre envelhecer. Você tem algum problema de falar em envelhecer, Vânia? Eu de envelhecer, não. Eu tenho da morte. Então. Do envelhecer, não. Eu falo assim que da morte eu tenho muito medo. Não que eu tenha medo de morrer. Eu fico me perguntando, e às vezes eu falo, por que, que eu me pergunto isso? Mas eu me pergunto, nossa, as pessoas vão viver no outro dia após a minha morte, porque a vida segue. Eu falei, as pessoas vão trabalhar, vão pagar a conta, vão viver, e eu fico me fazendo esse tipo de pergunta, né? Porque eu vou morrer, as pessoas vão continuar. Já é uma ansiedade, não é? Pra morte. Sim. Então, assim, é saudável envelhecer. Hoje eu estava brincando no almoço com a minha filha. Eu estou numa fase de transição que se eu não sei que se as pessoas me chamam de você ou de senhora. Sabe assim, você parece que eu estou muito nova e senhora eu estou muito velha. Mas eu não estou, eu estou no meio, né? Então você fica naquela assim, nossa, eu já estou ficando mais velha. Então assim, é saudável envelhecer. Eu tenho amigas da minha idade que já toma medicamento para reposição hormonal, que já é hipertenso, que já é diabética. E aí eu fico me perguntando, né? Me perguntando não. Eu fico me elogiando. Nossa, André, o quanto você está bem, né? Porque eu não tenho problema de pressão, não tenho diabetes. Então eu fico muito feliz por isso. E a morte, a gente pode programar a morte, Vânia. Confia no processo da vida. E você define, Vani, com quantos anos você quer morrer? A gente pode... Louise Hay programou a vida dela. Ela morreu com 91 anos dormindo. Eu tenho programado, né? Minha idade, como eu quero morrer. Isso, então você confia no processo é da sua vida. E você está segura. Como você poderia nos explicar os quatro pilares que você falou? Os sentimentos. É o medo, uhum. O medo, aquela pessoa medrosa, eu tenho medo disso, eu tenho medo daquilo. A crítica, a pessoa que costuma criticar muito um outro, reflete como espelho, ela também se critica, ela, né? O ressentimento, que é a falta de perdão, porque a gente já passou por várias situações. Mas é claro que o perdão não está envolvido de você ir lá e bater nas costas da pessoa e falar, fulano, te perdoo, né, por aquilo que você fez comigo.
mas às vezes por você mesmo. É, eu começo a me perdoar por esse ato. E a culpa, né? A gente culpa muito. Ah, isso foi culpa minha, aconteceu isso, culpa minha. E todos esses quatro, esses sentimentos é que provoca, estão envolvidos nas doenças. Quais foram os resultados mais comuns que você viu em pessoas que utilizam o método da Louise Hay e os seus processos de autoconhecimento e a cura emocional? Eu já ajudei várias pessoas a desmamar de medicamento, inclusive a primeira foi a minha mãe. A minha mãe, ela usava o Rivotril uns 16, 20 anos, e que é um tipo de droga, né? Minha mãe passou por uma depressão e eu não entendi o que era depressão. Então ela ficou com esse Rivotril e eu sempre falando para ela: mãe, vamos tirar esse medicamento, né? Não é saudável, a senhora já fez o tratamento. E aí vem o medo. Ai, mas eu não... O sentimento de não ser o bom bastante. Ai, mas eu não dou conta, o que que eu faço, Andréia? E aí um dia eu tive que levar ela para fazer um tratamento no joelho e ela falou para mim assim, o médico falou: a senhora usa algum medicamento? Aí ela falou, né? Ah, eu uso o Rivotril. E aí o médico falou assim: não, vamos tentar desmamar isso aí. Eu falei: pois é, né? Tem uma farmacêutica do lado já brigando, mas santo de casa não faz milagre, né? E aí nós viemos, eu levei ela em Rio Verde, nós viemos de Rio Verde, já tá aí conversando, que eu tava disposta a ajudar ela, que ela iria conseguir, que ela tinha que fazer esforço, que dependia só dela. E que eu iria, de outra forma, ajudar ela, tanto nas afirmações. Eu converso muito com ela, isso, minha mãe já mudou bastante. A minha mãe, ela tem aquela crença assim, de quando ela já é mais idosinha, ela falava assim: ah, e quando a gente vai ficando velha, a gente vai ficando mais ruim e tem que tomar medicamento. A aposentadoria que a gente ganha é só para pagar medicamento, é o que as pessoas esperam. E o que que acontece? É só para pagar os medicamentos, talvez nem dá, não é verdade? E é isso. Então assim, se Louise Hay fez uma programação, claro que ela não teve a vida inteira saudável, teve os perrengues, teve, porque é uma busca constante. Você não vai passar por situações difíceis a cada instante? Então você vai passar por desafios. E aí, quando você... Hoje eu já... quando eu detecto algum problema em mim, por exemplo, eu tenho muito problema de ficar rouca, mas eu sei o porquê eu fico rouca. Principalmente quando eu vou dar palestras, quando já está marcado, quando é retiro, todo retiro que eu participo, porque eu tenho duas outras amigas também que aplicam o método, né? Aqui uma já está aí, outra em Mineiros. Tem Goiânia também, tem Rio Verde. Então, quando eu retiro, eu fico rouquinha. Por quê? Porque você sente, você tem aquele sentimento: será que eu vou dar conta de sentar lá com a Vânia e passar para ela o que que é o método, como que faz? Aquele sentimento de não dar conta de passar, de falar, porque eu também, quando era criança, eu ouvi muito assim: cala a boca, engole, cala a boca, engole. E isso vai ficando guardadinho, né? Então eu já consegui desmamar pessoas de medicamentos, pessoas que se mutilavam, pessoas com sentimento de autopunição, de se matar mesmo. Eu já consegui trazer a pessoa, assim, descobrir quem é ela mesmo, o verdadeiro propósito dela. Eu já consegui. Pessoas com algum problema de... muitas pessoas com depressão e com ansiedade, né? O retiro é uma transformação. Esses dias a menina me mandou mensagem, falei: e aí, fulana, como é que você tá? Ela falou: nossa, eu fui na minha psiquiatra. Ela falou: o que que você tá fazendo? Você melhorou 80% em um mês. A psiquiatra ficou encantada. Não, eu fiz um retiro com a Andréia. A pessoa fica encantada. Outra,
que estava frustrada no trabalho, saiu do trabalho, hoje é empresária, vende isso, vende aquilo. Gente, é transformador. Saiu daquela depressão, quando ela foi fazer o retiro, ela falou assim, ah, vamos ver se esse retiro não é apenas mais uma soma das terapias que eu faço, porque eu tô cansada de fazer terapia, né? Falei, uai, então o seu feedback vai ser muito importante. Esses dias ela me mandou uma mensagem, é essa que estava frustrada no trabalho, que tinha brigado com o pessoal dentro do trabalho, foi uma briga lá e ela teve que ser afastada. E nisso aí teve depressão, teve ansiedade, e depois que ela fez o retiro, ela nem voltou pro trabalho, ela pegou licença-prêmio, ela falou assim, André, eu tô vivendo minha vida esplêndida. Eu falei, que maravilha! Então, assim, é muito bom quando a gente tem esse propósito, porque esse propósito do Meda Louise Hay é o quê? Expandir o amor. As principais críticas e desafios que o método da Louise Hay enfrenta e como você aborda isso? Uma das críticas que nós temos são os valores cobrados, né? Porque é um conhecimento e é um conhecimento que você paga para ter ele. Então, assim, nós somos criticados pelo valor. Mas em compensação, depois que a pessoa faz, nossa, ela fala assim, eu poderia ter pagado o triplo para você. Porque o resultado é tão grande que não tem investimento que paga. Por exemplo, o último retiro que eu fiz, eu fui numa padaria comprar o lanche e lá eu encontrei uma amiga minha. E ela falou assim, nossa, André, você está ministrando o retiro hoje? Me conta, me fala. Falei, estou. Ah, eu queria tanto ir. Ai, mas é caro, né, André? Eu falei assim, pois é, agora vamos aqui. Aí ela falou que estava no psiquiatra. Eu falei, pois é, quanto você pagou no psiquiatra? Ela pagou lá uns R$500. Quanto você pagou de medicamento? Mais uns 300, 400. Eu falei, tá pronto. Ela falou, eu vou pensar. Tá. Quando foi no outro dia, eu fui lá de novo, né, que foi no domingo, eu vim buscar o lanchinho. Ela falou assim, Andréia, eu cheguei num consenso que a gente tem que investir, né? Falei, tem. Sabe por quê? Porque nós não fomos ensinados lá na nossa quinta série, na nossa sexta série, na nossa primeira série, a matéria é amor. Da mesma forma que agora estão querendo introduzir a administração financeira, tem que introduzir o amor. Porque hoje os pais, você vê pais matando filhos, filhos matando pais, né? Nós tivemos um desastre com as nossas criancinhas de amor próprio, inocentes. Que isso? Muito triste. Pessoas desconectadas de amor. Você imagina? Eu fico imaginando qual foi o amor que ele recebeu. Ele não recebeu amor. Entende? Qual foi o amor? Porque tem pessoas que recebem outro tipo de amor. Amor é aquele afeto, beijo, abraço, carinho, te acolher, pôr no colo. Esse é o amor, afeto. Mas existem outros amores que as pessoas entendem. Quais são os outros? Xingamentos, né? Bater na pessoa, castigar muito, judiar de pessoas com cinto. Eu já apanhei de varinha de... Eu também. Eu já apanhei de varinha de pé de goiaba, de jabuticaba. Não podia passar no pé de jabuticaba. Epa, minha mãe, não pode passar aqui não. Né? Mas teve pessoas que teve pior. Teve pessoas que já foram agredidas por pai e mãe, que já colocaram fogo. Já vi história. Que pai colocou fogo nela. Que mãe já deu chicotada até dar na carne. Então, quais são os tipos de amor que nós recebemos? E o que ela leva para o futuro? Nós estamos aí para divulgar esse amor. Eu estou com o propósito de levar para as escolas, para os pais, para as crianças junto. E quem estiver nos acompanhando e tiver interesse de conhecer o seu trabalho mais a fundo, né? O que elas podem fazer? Como elas podem entrar em contato com você? Tem o meu Instagram, né? Tem o Facebook, tem o meu WhatsApp, tem na bio link lá, né, Thiago? Agora também vai ter o workshop, né? Ah, muito bem, o Thiago me ajudou aqui.
Dia 26 de abril, Vânia, você está convidada para ir, minha convidada especial, para ir no CDL às 19 horas e eu vou estar ministrando os 12 passos para se amar. Esses 12 passos é o despertar da pessoa e aonde eu ministro, as pessoas ficam assim, encantadas com aquilo. Por quê? Porque é o primeiro momento delas. Elas não conseguem entender. E esse 12 passos também eu aplico nas empresas. Recentemente eu fiz em uma empresa e de 11 pessoas que estavam presentes também ficaram muito encantadas. E esse despertar na pessoa, né? Então eu vou ter esse workshop no dia 26 de abril e em maio eu vou ter meu retiro, que é no sábado e no domingo. Chegamos ao final de mais um episódio do Café com Ela. Agradeço imensamente a nossa convidada, Andréa Rezende, né, por dividir conosco seu conhecimento e experiência inspiradora. Eu tenho certeza que muitas pessoas vão se inspirar, né, nas suas palavras aqui. Eu já me senti inspirada. Acho que a gente tem sim que praticar o amor. Eu agradeço de coração você ter aceitado o meu convite. Eu que agradeço e estou aqui. Qualquer momento pode me chamar, eu estou aqui para dividir esse amor com todos. E falando em amor, eu gostaria de te dar um presente. Esse é nosso, aqui do Café com Ela. Nossa! Né, com todo carinho para você. Nossa, eu agradeço, meu amor. E mais um presente, já falando em amor. Esse é da Lorena, da Doceria Gourmet. A Lorena faz todos os produtos dela com muito amor. Ela coloca amor no que ela faz. Então, para deixar o seu dia também mais doce, um presente da Lorena. Eu agradeço de coração muito. Vou até dar um abraço nela. Vou colocar aqui. Café com Ela. Quem é você em um simples cafezinho do dia a dia? Apresentação, Vânia Santana.